Eliana. Eliana, conta pra gente o que aconteceu aqui, por favor. Ah, eu fui colocar, pegar o papelzinho do estacionamento. Ele deu um soco na minha cara. Eu nem acreditei em ele, parceiro. Eu nem acreditei em ele, não. Mas agora vai ficar. Cheguei no meu carro, ele tava já dentro do carro. Ele tava dentro do teu carro? Eu abri uma porta, ele ia sentar lá no carro. Aí a gente conseguiu tirar. Aí você aí chamou. Aí foi quando começou socorro. A briga, aí parou a moto, parou o carro. Aí veio várias pessoas pra cima do cara. Entendi. Aí agora eu nem ele vi chegou o que a roubar aconteceu. Alguma coisa, Eliana? Não, não deu tempo, porque a gente conseguiu tirar ele antes. Mas agora eu nem vi o que aconteceu. Eu tava falando com você, quando eu vi ele já tava assim. Ele veio me agredir, parceiro. Não, parceiro.